Olá, meninas e meninos. Hoje eu vou mostrar para vocês algumas coisas que eu comprei no mercado para repor a compra aqui de casa. Comprei esses dois pacotes de pipoca, 4 quilos de feijão, comprei dois pacotes de arroz, comprei 2 quilos de pó de café, comprei 2 latas de óleo, comprei esse macarrão aqui. Comprei 2 trigo, comprei milho verde, né? Esse molho de tomate, comprei 7 de miojo, comprei um biscoito de maizena e aí comprei também leite, né? 2 litros de leite, 2 leite condensado. Suco aqui, limonada suíça, né? Suína não, suíça. Comprei o suco limonada suíça e esses creme de leite. Ah, na parte da limpeza, comprei esse detergente 3X, comprei 2 sabonetes Lux e 2 Flor. Comprei esse absorvente aqui, comprei shampoo, condicionador, comprei esse desinfetante aqui da Fanol, comprei esse roxo, comprei escova de dente, comprei essas escovas e comprei sabão em pó, comprei o Tichan e comprei também Bombril, o Assolan. Então esses aqui foram as compras que eu fiz hoje. Agora eu vou mostrar para vocês o valor. Espero que vocês tenham gostado, né, desse vídeo, da minha comprinha, né, para repor a compra aqui de casa. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal se você não é inscrito, compartilha. Então tudo isso ficou em 307. Deixa eu ver onde que eu mostro aqui. Que amassou a notinha, peraí. Então essa compra ficou em 307. Tá focando. 307 reais.